Mais um caso de afogamento com morte foi registrado fora do estado, né? Dessa vez no Espírito Santo. O primeiro caso a gente contou foi na Bahia, né? Dessa vez no Espírito Santo, aí ó. O turista de Manhuaçu, Paulo Leite da Silva, de 63 anos, ele se afogou ali no mar de Piúma, né? Na praia de Piúma, no estado de Capixaba. Segundo as informações, ele estava atravessando para a Ilha dos Cabritos, assim chamada, na Ilha dos Cabritos, quando acabou afundando na água. Ele foi jogado pelas ondas e depois mergulhadores o avistaram e retiraram do mar, né? O SAMU, como a gente vê ali, o Serviço Móvel de Atendimento Móvel de Urgência, foi acionado e realizou o atendimento à vítima, que não resistiu e morreu, infelizmente, né? Infelizmente. Ele estava em uma excursão que saiu de Manhuaçu juntamente com 47 turistas. Sempre tem isso, estava falando aqui, né? Pessoal, aproveita aí. Ainda mais que foi um feriado, né, equipe? Feriadão aí, né? Sexta-feira, a turma... Ah, vamos na excursão lá? A gente vai lá para o Espírito Santo, para Piúma, tá? A turma vai na excursão, eu vou no busão para não ficar dirigindo, não cansar na estrada. Afinal das contas, acontece com a pessoa. Tristeza, né? Dois afogamentos, né? Dois afogamentos com resultado morte, né? Tristeza.